Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, tudo bem com vocês? Mais um dia, mais uma tarde, mais uma noite juntos aqui. Lembrando que é uma tiragem com várias consultas, então, tipo assim, é uma tiragem com várias energias. Portanto, se não combinar com a sua, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Lembrando a vocês também da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. O nosso tema é: ele ou ela desistiu de mim? O que pensa e o que fará? Tá? Vamos ver se essa pessoa desistiu de você. Vamos descobrir o que é que ela pensa sobre você e o que ela fará. Opção 1, Nossa Senhora de Fátima. Opção 2, São Lázaro. Lembrando, opção 1 e 2 para pessoas que estão no relacionamento ou pessoas que já tiveram um relacionamento com essa pessoa, entendeu? Opção 3, Santo Antônio. Opção 4, Nossa Senhora Aparecida, para quem nunca teve nada, tá? É uma amizade antiga, uma amizade nova, um possível novo amor. Vamos descobrir se essa pessoa desistiu de você, o que ela pensa, o que ela falará. Para quem escolheu a opção 1, Nossa Senhora de Fátima, vou dar continuidade para o vídeo não ficar tão extenso. Você está no canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Mentaliza a sua situação. Vamos ver se essa pessoa desistiu de você, o que ela pensa de você, o que ela fará. Lembrando, opção 1 para quem já teve relacionamento ou está tendo relacionamento com essa pessoa. Mentaliza a sua situação. Opção número 1, Nossa Senhora de Fátima. Deixa o seu nome aqui para as orações, tá? Para as rezas com a Nossa Senhora de Fátima. Será que essa pessoa desistiu de você? O que ela pensa sobre você? E o que ela fará em relação a você? Vamos lá? O que ela pensa? O que ela fará e se ela desistiu? Para você que escolheu a opção 1 aqui da Nossa Senhora de Fátima, vamos ver aqui se essa pessoa desistiu de você. Bom, pessoal, aqui essa pessoa não desistiu de você, tá? Essa pessoa vai se comunicar com você, sim. É uma pessoa que tem uma forte atração por você, gosta de você, tem paixão. É uma pessoa que entende que você é uma pessoa importante na vida dela, tá? E essa pessoa aqui não desistiu de você. Pelo contrário, aqui sai bem forte essa pessoa lutando por você. É uma pessoa que ela pretende sim agarrar a oportunidade que tiver com você, tá? Essa pessoa, eu vejo que ela realmente entende que você é uma pessoa que ela gosta, você é uma pessoa que Deus enviou para a vida dela. E por isso que ela quer trazer novidades para esse relacionamento. Não desistiu de você. Eu vejo aqui, pelo contrário, eu vejo essa pessoa aqui seguindo a voz da intuição, querendo se envolver cada vez mais, querendo vivenciar essa paixão com você, tá? Uma pessoa que gosta assim de você, só que sabe que vai ter que fazer uma escolha para vocês poderem ficar juntos, tá? Essa pessoa hoje, eu entendo aqui que ela quer ter vitórias com você, quer ter sucesso, quer ter momentos de amor retribuídos com você, quer uma vida ao seu lado, tá? Essa pessoa, depois de muito tempo, eu entendo que ela vai ter vitória, depois de muita luta. Essa pessoa aqui, para quem está separada, vocês vão ter uma reconciliação. Para quem está juntos, essa pessoa vai melhorar com você.
Ela não desistiu de você. Pelo contrário, ela vai se permitir te tratar melhor, te tratar de uma forma mais digna. Por quê? Se a pessoa gosta de você, tá? É apenas um mau momento que vocês estão passando aí, mas veja assim essa pessoa melhorando com você. Dando continuidade. Igor, o que essa pessoa pensa? O que essa pessoa pensa em relação a você? É uma pessoa que quando pensa em você, ela pensa em ofertar estabilidade, pensa em trazer uma notícia favorável para o relacionamento de vocês. Quem está separado, essa pessoa pensa em se reconciliar com você. Essa pessoa quer te encontrar novamente. Ela está aguardando a oportunidade correta para poder vir até você e tentar, sim, essa reconciliação. Até porque entende-se aqui que o destino vai ajudar vocês a ficarem juntos, tá? O destino está a favor. Aqui vai ter um recomeço, demora um pouquinho ainda, mas vai vir sim um momento de colheita entre você e essa pessoa, tá? Essa pessoa, quando voltar para a sua vida, ela volta com a energia de permanecer, ela vai ficar, tá? Eu vejo vocês tendo momentos muito felizes, eu vejo essa pessoa colocando os planos que ela está tendo em prática para poder se dedicar a você. Aqui fala o seguinte: sucesso para essa situação ser resolvida. Ela vai sim se movimentar com rapidez, porém o resultado total vai demorar um pouco, mas ela já vai sim dar início ao que ela está desejando, o que ela está pensando. Por quê? Porque aqui há um certo sentimento de paixão, de amor, de carinho e vontade de estar com você. Igor, o que ela fará? Vai se libertar de uma situação, vai se jogar totalmente para você. A pessoa quer um reinício com você, sim. Ela vai se movimentar para isso. Vocês têm conexões de outras vidas. Veja ela aproveitando essa oportunidade. Essa oportunidade de estar com você é tão forte no coração dessa pessoa que ela vai se libertar de alguma situação, vai agir, não vai ficar parada, tá? Porque a pessoa entende que ela tem que viver o agora e viver o que ela está sentindo. E o que ela está sentindo, está vibrando, é ter uma relação com você novamente, é ter um possível envolvimento amoroso, é ter uma reconciliação. Por quê? Essa pessoa tem um sentimento profundo por você, é uma pessoa que gosta de você e faz planos sim para poder administrar a vida dela ao seu lado. Para quem está juntos, essa pessoa vai melhorar com você, vai te valorizar mais. Ela entende que ela estava um pouco fria, tá? Mas o frio ou frio, tá, pessoal? Mas ela vai sim mudar. Essa pessoa hoje, quando ela pensa em você, ela pensa com uma energia de trazer uma estabilidade, de oferecer uma estabilidade maior para o relacionamento de vocês, tá? Aqui a pessoa entende que tem toda uma energia familiar aqui, tá, pessoal? Tem uma energia muito forte aqui para essa pessoa realmente começar a estruturar a vida de vocês, tá? De uma certa forma, onde essa pessoa vem dizendo aqui que ela vai melhorar, vai te dar mais estabilidade, vai te dar mais segurança na relação e vai se dedicar mais ao casamento de vocês. Ah, não sou casada, moro junto. É um casamento, uma união, morando junto, casado com fé, amigo é, e assim vai, entendeu? Essa pessoa aqui vai demonstrar mais o que ela sente. A pessoa vai te dar a vitória que você tanto quer ao lado dela. É uma pessoa que ela vai agir diferente, até porque ela está entendendo que não está te tratando como você merece. E vejo ela assim, se libertando de certas amizades, de certos vícios, e assim se tornando uma pessoa melhor para você. Viva Nossa Senhora de Fátima, pessoal! Se não combinou com a sua realidade, deixe nos seus comentários aí. Participe da consulta particular ou da tiragem, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho e especialidade na área amorosa, tá bom, pessoal? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano.
Deixe o seu nome aí na corrente de orações para Nossa Senhora de Fátima. Coloque o seu propósito de vida. Coloque o seu desejo. Coloque o nome das pessoas que você tanto ama. Quero mandar alô pro pessoal aí de São Paulo, Curitiba, Paraná, pessoal de Minas Gerais, Espírito Santo, Bahia, Salvador, pessoal de Porto Alegre, Santa Catarina, pessoal de Natal, pessoal de Goiás, Goiânia, Amapá, pessoal do Ceará, pessoal do Nordeste inteiro participando, pessoal lá de Manaus, Recife. Quem vai me levar para Manaus? Quero conhecer Manaus, hein? Vamos para a opção número 2. A opção desse santo maravilhoso, orixá da saúde, São Lázaro. Santo da saúde, orixá da saúde. Salve São Lázaro, a Totô, meu pai. Vamos ver aqui se ele ou ela desistiu de você, o que pensa e o que fará, tá bom? Você está no canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva. Gratidão por mais um dia aqui com vocês, tá bom? Vamos ver para quem escolheu a opção 2. Lembrando que para quem escolheu a opção 2... Desculpa aí, pessoal, mas estou muito rouco. Lembrando para quem escolheu a opção 2, tá? É uma tiragem para quem você já teve relacionamento ou está tendo. Mentaliza a pessoa, por favor, traz energia dessa pessoinha para cá. Quero agradecer a todo mundo que tem compartilhado o vídeo, todo mundo que tem se inscrito no canal. Muito obrigado, pessoal. Gratidão total aos novos inscritos, aos inscritos antigos. Vocês que fazem esse projeto ser uma grande realidade. Quem quer que tenha live no canal aí, coloque nos comentários. Estou pensando em fazer live com pergunta a 10 reais, tá? Uma forma de ajudar todo mundo. Além das perguntas gratuitas também, né? Mas vai ter o superchat. Só preciso que vocês concordem. Canal Enigma do Oriente, opção 2, São Lázaro, pessoal. Igor, essa pessoa me esqueceu. Primeiro eu vou falar para as pessoas que não estão juntos, tá, gente? Essa pessoa aqui não te esqueceu, essa pessoa que vai te mandar sim algum tipo de notícia, algum tipo de mensagem movida pelo desejo que essa pessoa sente por você. Sim, ela vai se comunicar com você. Do nada ela vai te mandar uma notícia inesperada, aonde ela vai estar passando por cima do orgulho dela, tá bom? Muitas pessoas estão se relacionando com pessoas que vêm e somem do nada. Do nada essa pessoa sumiu da sua vida. Ou ainda acontece isso para algumas pessoas. Eu vejo aqui essa pessoa te fazendo um convite. Esse convite vai trazer uma oportunidade de trazer mais leveza e alegria ao relacionamento de vocês, tá? Eu vejo aqui que essa pessoa vai sim aparecer nos seus caminhos novamente. Ela não desistiu de você. Pelo contrário, ela quer um relacionamento sério com você. Ela quer formar uma família com você, ela quer um casamento, ela quer um final feliz no amor, ela quer ter alegrias ao seu lado. É uma pessoa que ela já estuda a possibilidade de ter esse relacionamento com você e veja ela se dedicando muito para isso e superando qualquer tipo de obstáculos para concretizar isso que ela tanto quer, que é realmente ficar com você. Essa pessoa quer realmente eliminar as dúvidas, eliminar as tristezas e as mágoas antigas do passado. Ela quer esquecer o passado para poder traçar o futuro com você. Para quem está separado, essa pessoa sim, ela vai voltar para os seus caminhos, não desistiu de você. Igor, o que ela pensa? Ela pensa em virar essa situação. Hoje vocês estão afastados, ela pensa vir te oferecer realmente uma estabilidade, te oferecer um relacionamento concreto, porque tem muitos sentimentos. E esses sentimentos que vão fazer essa pessoa trazer uma solidez para você. E aqui eu posso garantir que realmente muitas pessoas aqui vão ter um relacionamento mais sério com essa pessoa, tá? Você e essa pessoa sim vão ter uma relação. Muitos vão casar novamente, vão morar juntos,
a que energia é essa? A pessoa volta para sua vida. Igor do céu, e o que ela fará? Gente, ela fará, ela vai colocar os planos que ela está tendo em prática para você vivenciar em momentos felizes. Eu vejo aqui pessoas aqui celebrando aqui, tá? Coisas inesperadas. Essa pessoa vai te surpreender, ela vai trazer uma harmonia nos seus caminhos, tá? Ela vai trazer um caminho para vocês diferente de tudo que está acontecendo. Eu vejo aqui possibilidade muito forte dessa pessoa mudar por você e com isso você dando a segunda chance para ela. Aqui, gente, essa pessoa, ela só pede para você esquecer totalmente o passado e vocês recomeçarem do zero, tá bom? A energia que tá vibrando é essa. Para quem não está separado, você ainda está com a pessoa. Essa pessoa aqui te deseja, não quer te esquecer, não quer se afastar de você, não quer desistir de você. Ela está passando por problemas externos, aonde ela não quer levar até você esse tipo de problema, tá? Por mais frio que essa pessoa possa estar, aqui diz que ela quer sim se permanecer nesse relacionamento de vocês, nesse casamento, nesse namoro, seja lá o que for. Porque ela entende que ela vai trabalhar, vai se dedicar para superar o obstáculo que ela está passando, para trazer harmonia entre vocês. Igor, o que ela pensa? Ela pensa realmente em tirar os problemas e permanecer com você. Todo relacionamento tem algum momento de frieza. E essa pessoa, sim, ela quer ter vitórias ao seu lado. Você é o desejo dessa pessoa. Você é o amor retribuído. Você é a pessoa que faz essa pessoa feliz. Então ela não desistiu de você, pelo contrário. É um momento ruim que ela está passando que ela não quer levar até você. O que ela vai fazer, Igor? Vai se estabilizar, vai trazer boas notícias para você, vai sim demonstrar mais o que sente e vai continuar escondendo o problema que ela está resolvendo para você. Tá bom? De você. Essa foi a tiragem número 2 de São Lázaro, esse orixá maravilhoso. Coloque o seu nome nos comentários aí, tá? Para São Lázaro. Peça para São Lázaro abrir os seus caminhos. Peça o que você quiser. São Lázaro representa na Umbanda o Balu Aê, o orixá da saúde, tá? São Lázaro, você coloque aí o que você quer para sua vida, o que você quer para a vida das pessoas, tá? É o orixá, é um santo muito forte, muito maravilhoso também. Se você achou que essa tiragem não bateu com você, faça uma consulta só com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia, especialidade na área amorosa. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Você está no canal Enigma do Oriente. Eu me chamo Igor Silva, tá bom? Quero mandar alô ao pessoal de Portugal, pessoal da França, pessoal dos Estados Unidos, pessoal da Argentina, pessoal do Japão, pessoal do Paraguai, Uruguai, pessoal do México também, pessoal lá da Suíça e da Suécia e todos os outros países que fazem do nosso canal sucesso. Pessoal lá da República do Congo, né? Pessoal de Angola. Salve a nação Subir dos Palmares. Opção 3 é do Santo Antônio, esse santo maravilhoso, esse santo especial, tá? Vamos ver a opção 3, a opção de Santo Antônio. Quem ama Santo Antônio, coloque amém, coloque seus comentários, peça as suas orações, coloque o nome das pessoas que você gosta nos comentários aí, coloque o seu propósito para você vibrar nele, para que você possa realmente fazer com que ele aconteça. Opção 3, Santo Antônio, pessoal. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, é uma pessoa nova ou uma amizade antiga que está tendo uma aproximação. Você está no canal Enigma do Oriente, ok? Eu sou o Igor Silva. Vamos ver se essa pessoa desistiu de você. Será que essa pessoinha desistiu de você? Opa! Eita, as cartas caíram.
Será que essa pessoa desistiu de você, pessoal? Vai mentalizando a pessoa aí. Você do número 3. Viva Santo Antônio. Então, pessoal, opção número 3, opção de Santo Antônio. Você que nunca teve nada com essa pessoa. Será que essa pessoa desistiu de você? Negativo. Essa pessoa, ela é viciada em você. Essa pessoa, quando está perto de você, ela tem alegrias, ela se sente com energia renovada. É uma pessoa que ela está realmente encantada com você, com seu brilho, com a sua sinceridade, com seu jeito de ser. A pessoa te acha uma pessoa muito honesta, uma pessoa realmente muito para cima. E essa pessoa tem um desejo, sim, de te conquistar, de celebrar com você momentos de felicidade. É uma pessoa que hoje eu posso te garantir que ela está apaixonada por você. É uma pessoa que tem desejos sexuais. É uma pessoa que pode estar um pouco longe de você nesse momento para algumas pessoas. Pode estar em outro país, em outro estado. Pode ser um namoro por internet. Pode ser início de um relacionamento por internet. E para outras pessoas, essa pessoa não está longe, tá? Só se mantém longe às vezes, por indecisão. Mas eu vejo que vocês vão ter um relacionamento muito bom. Por quê? Porque a carta 10 de Copas fala de uma concretização familiar, fala que você vai ser feliz ao lado dessa pessoa. Vocês vão ter um relacionamento com plenitude e alegrias, tá? Vocês sim têm total possibilidade de formar uma família com a pessoa que você tanto pensou aí, porque essa pessoa se encontra apaixonada por você. A pessoa já tem um sentimento muito forte por você e é um sentimento com uma energia maravilhosa. Aqui eu posso garantir para você que o lado espiritual, os guias estão realmente, Deus está abençoando esse relacionamento, está trazendo uma pessoa que realmente vai te fazer feliz, tá? Igor, o que ela pensa? O que essa pessoa pensa em relação a você? Pensa em ter o início de um relacionamento, pensa que está tendo uma sorte muito grande. Essa pessoa pensa que não é ilusão, que você também gosta dela e que você vai retribuir sim esse amor que ela está sentindo por você. E veja aqui novas oportunidades de vocês realmente terem momentos juntos e desses momentos vocês realizando aí uma solidez maior na relação de vocês. Eu vejo essa pessoa manifestando o interesse dela e vocês iniciando um relacionamento sério com essa pessoa. Por quê? Porque eu vejo momentos positivos, momentos de muita felicidade em relação a você, essa pessoa. Quando essa pessoa não está próxima a você, ela sente uma falta, ela sente uma saudade muito grande, tá? Por quê? Porque já tem sentimentos. Essa pessoa, quando está ao seu lado, ela entende que você traz luz, que você traz uma abertura de felicidade. Todas as vezes que ela se encontra com você, ela parece que é uma outra pessoa. Ela parece que realmente está vivenciando coisas na vida dela que nunca viveu. Eu vejo que ela não vai perder essa oportunidade, ela não vai ficar mais parada, ela tá mudando a forma que ela via a vida. Por quê? Porque você chegou e balançou o coraçãozinho dessa pessoa de uma forma onde você está mostrando para ela que a felicidade sim existe e qualquer um pode ter, basta acreditar nela. Igor, o que ela fará? Bom, veja que essa pessoa, hoje, ela fazendo uma remoção das coisas ruins da vida dela, todas as lembranças do passado, tudo que fazia essa pessoa ficar presa, ela está tirando da vida dela. Por quê? Porque você chegou e está trazendo para ela o verdadeiro sentido da vida. O amor, a vontade de estar juntos, a vontade de dividir uma vida, tá? Essa amizade realmente vai virar amor, vocês vão comemorar muito, tá? Essa pessoa vai celebrar com você essa nova etapa da vida dela. Ela tem muito medo de te perder já. Vejo que ela fez uma escolha, ou está fazendo uma escolha, aonde você é o caminho para essa pessoa. Que tiragem linda, gente. Essa pessoa aqui, vocês vão ter sim um relacionamento. Essa pessoa não desistiu de você de forma nenhuma. Pelo contrário, ela vai te valorizar ainda mais, tá? E parabéns para você que escolheu a opção 3 de Santo Antônio. Deixe o seu nome, deixe os seus comentários aí, dizendo o que você quer, fazendo as suas afirmações, tá?
E viva Santo Antônio, que Santo Antônio me ajude também a desencalhar, entendeu? Agora eu quero desencalhar. Viva Santo Antônio! Você que está no Rio de Janeiro, né? Chama no WhatsApp. Ai, pessoal, vamos lá. Se essa tiragem não combinou para você, faça uma consulta com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano, tá? Você está no canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Opção 4, Nossa Senhora de Fátima. Vamos ver aqui a opção 4, Nossa Senhora de Fátima. Quem ama Nossa Senhora, coloque amém nos comentários. Coloque os seus propósitos de vida, coloque a bênção que você deseja que a Nossa Senhora faça na sua vida. Opção 4 é para quem nunca teve relacionamento com essa pessoa. Vamos ver se essa pessoa desistiu de você, o que ela pensa e o que ela fará, ok? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a vocês por mais esse momento na minha vida. Viva Nossa Senhora Aparecida. Será que essa pessoa desistiu de você? Ali eu já vi que não, hein? Essa amizade vira amor ou não vira? Fala pra mim, vem. E você, já deixou seu like? Já ativou o sininho? Já se inscreveu no canal? Poxa, não mereço o seu like? Vamos lá, hein? Canal Enigma do Oriente, o canal da coruja. Para você que escolheu a opção número 4, Nossa Senhora Aparecida. Igor, essa pessoa desistiu de mim? Negativo, pessoal. O ciclo de vocês apenas está começando. É um ciclo onde vem o sucesso, vem os momentos felizes e vem a vitória. Vocês têm uma conexão muito forte, tá, pessoal? Essa pessoa gosta muito de você. Eu vejo que sua vida andou um pouco parada, andou um pouco estacionada. Mas agora eu posso falar para você que a roda está girando, gente. Vai vir uma grande mudança na sua vida. Vai vir momentos felizes. Vai vir um novo ciclo que vai trazer uma estabilidade. Vai trazer uma sorte muito grande para você. Eu vejo essa pessoa hoje, ela vibrando em relação a tomar uma coragem, tá determinada a tomar uma posição na vida dela e te falar alguma coisa, tá? Você não sai da cabeça dessa pessoa. Essa pessoa pensa demais em você, não desistiu de você. Pelo contrário, agora que ela decidiu viver essa paixão, esse amor com você. Essa pessoa pensa demais em você, te deseja muito. Vocês têm ligação, sim, de outras vidas, tá? Posso garantir isso para você. Vejo movimentações, decisões sendo tomadas e essa pessoa realmente querendo ter um relacionamento com você, porque tem muito sentimento. Essa pessoa vem até você, marca um encontro, aonde nesse encontro vocês vão conversar. Ela vai tomar a atitude de conversar com você e abrir o coração dela, falar o que ela está sentindo. Eu vejo vitórias para que esse relacionamento sim aconteça, tá, pessoal? Essa pessoa estava um tempo sozinha para ela poder refletir, fazer uma reflexão da vida dela. E agora ela já sabe o caminho, já sabe o que tem que fazer. Adivinha o que ela vai fazer? Ela vai até você, gente. Por quê? Porque ela pensa tanto em você que chega a sugar você. Do nada você pensa nessa pessoa. Por quê? Porque ela está pensando em você. Ela fica angustiada às vezes pensando em você. O que que eu faço? O que que eu não faço? E ela vai fazer. Sorte grande para esse relacionamento acontecer. Uma estabilidade. Um relacionamento sério entre vocês acontecendo. Essa pessoa colocando os planos que ela tem em relação a você em prática. E vocês dando muito beijinho. Dando muitos passeios juntinhos. Tudo isso com a energia da Nossa Senhora de Fátima aqui que está abençoando esse momento da sua vida. Então, portanto, gente, coloque amém, compartilhe esse vídeo, marque os seus amigos. Quero agradecer a todo mundo que faz desse canal esse grande sucesso. Coloque o seu nome aí embaixo na corrente de oração para Nossa Senhora Aparecida. Coloque os seus propósitos, o que você deseja. Seja feliz no nosso canal, que é meu, é seu. É o canal Enigma do Oriente. Viemos para ficar, gente.
Enigma do Oriente.